Participe do Radar Esportivo. Nosso WhatsApp 013-99665-1550. Radar Esportivo. Recomenda-se ouvir em volume alto. Delta Terminais e Containers, a maior locadora de containers da Baixada Santista. Há mais de 15 anos no mercado, executamos projetos especiais em conjunto com o cliente. Deseja uma casa, um escritório ou uma loja feita de containers? A Delta faz para você. E o mais importante, tudo muito rápido e barato. Pensou em containers? Pensou em Delta Terminais. Rodovia Padre Manuel da Nóbrega, quilômetro 287, Praia Grande. Ligue 3471-7311. Clube de Regatas Saldanha da Gama, o tricolor da Ponta da Praia, o clube mais top da Baixada Santista para sua família. Entre de sócio e venha conhecer. Estrutura de 20 mil metros quadrados para você desfrutar, além de um mirante à beira da piscina, com restaurante de frente para o mar, locações de campo de futebol society, quadras de salão e de tênis, academia, natação e outros esportes. Avenida Almirante Saldanha da Gama, 44, Ponta da Praia, em Santos. Estacionamento próprio. Informações 3269-1300. Portkin Serviços, uma empresa que atua no ramo de prestação de serviços terceirizados em estabelecimentos públicos e privados, com o compromisso de garantir alta qualidade e eficiência. A Portkin é especializada em serviços de portaria, limpeza, recepção e zeladoria em condomínios industriais e em estabelecimentos comerciais. Portkin Serviços atende todo o estado de São Paulo. Telefone 11 3230 1218. 11 3230 1218. Radar Esportivo. O esporte levado a sério com credibilidade. Alô, nação santista. O radar está no ar. Alô, alô, amigo desportista. Nosso show vai começar. Alô, alô. Alô, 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 nação santista. O radar está no ar. Alô, alô, amigo desportista. Nosso show vai começar. Olha, eu digo que é. É na Baixada o campeão. Alô, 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 nação santista. Tradição é tradição. Não há distância que nos separe. Radar Esportivo. Os bons tempos estão de volta. No rádio e na TV. Alô, alô, nação santista. Não há distância que nos separe. Tradição é tradição. Os bons tempos estão de volta. Obrigado pelo carinho sempre, pela sua preferência. A vocês que nos ouvem no rádio do seu carro, obrigado pela carona. Estamos chegando nesta segunda-feira, dia 25 de março de 2024. Acerte o seu pelo meu. Baixada Santista marcando 18 horas. 4 minutos, outono brasileiro. Estamos com 25 graus a temperatura em Santos. Falamos diretamente do bairro do Estuário, desde os estúdios centrais da Web Rádio Ômega. Na mesa de som, o companheiro Marcelo Dias. Vamos juntos até as 19h30 com muita informação acerca do futebol nacional, futebol internacional. Vamos falar muito dos clubes da nossa cidade. Jabaquara vence no sábado, Português Santista vence no domingo. E falta o Santos na quarta-feira, com os ingressos esgotados para Santos Red Bull Bragantino, às 20h30, na Arena Itaquera, em São Paulo. São assuntos que estaremos desenvolvendo ao longo desta edição do Radar Esportivo, bem como também a data FIFA, trazendo amistosos de seleções, e na estreia do Dorival Júnior, a seleção do Brasil venceu 1-0 a seleção da Inglaterra, no estádio Wembley, lendário estádio Wembley, em Londres. Radar Esportivo entrando em campo com o companheiro Walter Dias, ao meu lado direito, ao meu lado esquerdo, o companheiro Walter Ferraz Negreiros, direto do CT Repelé. Daqui a pouquinho tem o Fabiano Cardoso com detalhes e informações acerca do Santos. Temos também o Rogério Silvério trazendo informações dos clubes da capital bandeirante e temos também você, torcedor, de qualquer lugar do Brasil, de qualquer lugar do planeta, mandando a sua mensagem, seja por áudio, seja por texto, através do nosso WhatsApp, DDD 3 996 65 1550.
coloque o seu nome e a cidade e estaremos interagindo ao longo desta edição do Radar Esportivo há 31 anos na comunicação esportiva da Baixada Santista. Radar Esportivo, que tem o apoio de Delta Terminais de Contêineres, a maior locadora de contêineres da Baixada há mais de 16 anos no mercado. Você que pretende fazer uma casa, um escritório, uma loja, um banheiro, uma ponte em contêiner, entre em contato com a Delta Terminais. Faça o orçamento sem compromisso. Delta Terminais fica na rodovia Padre Manuel da Nóbrega, quilômetro 287, na bonita Praia Grande. Anote o telefone, 3471-7319. O destaque inicial vem do embaixador Walter Dias, destaque dos clubes de Santos. Jabaquara venceu na Caneleira no sábado. E a Portuguesa, olha que jogo dramático, o Rico Mursa, hein? Venceu o Ipero Machado. Ambos pelo mesmo placar. 3-2. Assunto para o embaixador. Boa noite, Walter. Teve muito suco de maracujá ontem pela manhã no estádio Rico Mursa, não? Boa noite. Bom, se não teve muito suco de maracujá, pelo menos tinha o sorvetinho do mineiro. Aliás, ele faz um sorvete muito gostoso, viu? É o tradicional chup-chup do mineiro. Bom, o jogo foi realmente emocionante. Emocionante, vibrante. A Portuguesa procurando o resultado. O 15 de Piracicaba, uma equipe muito boa, diga-se de passagem, bem orientada, bem dirigida. E o 15 realmente foi adversário digno para a Briosa. Agora tem que se louvar, e eu não canso de elogiar, o desempenho, a procura do gol, o esforço dos jogadores da Portuguesa. Mesmo com toda a adversidade, eles correm, lutam e correm pela instituição. Foi um jogo que a Portuguesa abriu o placar, o 15 de Piracicaba empatou, a Portuguesa pulou à frente 2-1, 15 empatou 2-2, e o Diogo Carlos, que é o talismã, ou então a arma secreta do técnico Sérgio Guedes, entrou e logo que entrou no primeiro lance, ele fez o terceiro gol, o gol da vitória, fazendo com que os cúpulos verdes vibrassem, principalmente os brilhosos do Alambrado. Muita gente já tinha ido embora, hein? Não viu o terceiro gol. Mas foi uma vitória merecida pela luta e pela dedicação, né? Os jogadores da Portuguesa hoje, apesar, e todos sabem, salário atrasado, né? E eles honram e dignificam a camisa do clube, eles olham a instituição. E tem um grande comandante, sem dúvida nenhuma, que é o técnico Sérgio Guedes. Portanto, uma vitória sem reparos, vamos dizer assim. Se vai ganhar quarta-feira, é outra coisa. Porque eu continuo dizendo o seguinte, a Portuguesa vai a Piracicaba para ganhar o jogo. Para ganhar o jogo. Ela é favorecida pelo empate. Se eu quis ganhar pela diferença de um gol, né, nós teremos penalidades máximas no jogo da próxima quarta-feira. Eu digo o seguinte, o 15 é favorito. Né? Não é porque perdeu ontem. O 15 joga em sua casa, o 15 tem uma torcida inflamada, e ontem muitos vieram a Orcomorça, mas a Portuguesa está viva, viva. Eu hoje fiz até um comentário na rede social a respeito dos jogadores da Briosa de honrarem a camisa, de honrarem o nome do clube e também fiz um elogio à diretoria. Muita gente, e não é claro que a Portuguesa deve, mas muita gente leva para outro caminho. Metem o pau, criticam, melhor dizendo, metem o pau é um termo meio, né? Mas criticam a diretoria do clube
E a diretoria do clube, eu tenho pena. Porque eu vejo o presidente correr em busca de recursos. O presidente não quer contrair dívida por clube, porque a Portuguesa tem a receber. E esses casos que aconteceram aí, e graças a Deus, está tudo caminhando para uma solução. Já houve acerto com o Fernando Matos. Eu não sei qual é o acerto, nem quero saber. O que eu quero dizer é o seguinte: é acerto bom para o clube? É. Então está tudo legal. E vai haver também o acerto com o senhor do Pércio Conde, e deve acontecer essa semana, espero que sim, porque se a Portuguesa não vai receber o que pretendia receber, vai receber alguma importância que dá para aliviar. Porque se eu for fazer na ponta do lápis hoje aqui, é uma opinião minha, ninguém me deu informação a respeito disso, mas eu fiz um apanhado aqui. A Portuguesa hoje, vamos tirar o caso do Lupércio, vamos pôr o caso do Lupércio e vamos pôr o caso do Fernando. A dívida da Portuguesa hoje é quase 2 milhões de reais, incluindo o elenco. Aliás, incluindo o elenco, não, o Lupércio e o Fernando Matos. São esses dois processos que a Portuguesa tem na história. Um está certo, o outro está caminhando. Isso porque a mesa do Conselho da Portuguesa, a diretoria, estão se empenhando em resolver o assunto. O que os jogadores da Portuguesa e a comissão técnica podem estar certos é que a Portuguesa não vai passar calote em ninguém. Tá bom? Não vai passar calote em ninguém. Mas quem está criticando a diretoria portuguesa? Não, pô, tem cara aí... São sócios, torcedores? Não, né? Tem cara da imprensa que não sabe nada, pô. O cara não vai lá, o cara ouve falar, é aquelas fofoquinhas, né? O cara te conta uma fofoca, você não vai checar, e na ânsia de dar a notícia em primeira mão, você pega e se estrepa, vamos dizer assim. Eu não sou advogado da diretoria, eu sou conselheiro do clube, sou sócio do clube, não sou advogado dos jogadores, eu comento aquilo que eu acho que tenho que comentar. Mas cada um dá informação que quer, voto. Vai do torcedor, vai do ouvinte, do telespectador, realmente, saber o se está certo ou se não está certo. Mas então, vai do torcedor. O cara que é inteligente hoje, ele está antenado em tudo. Então, se o cara deu uma notícia que está errada, a credibilidade de quem perde não é o ouvinte, é quem deu a notícia. Você que deu a notícia. O cara dá a notícia aí, muita gente acredita no que ele deu. Mas agora, vai acreditar, mas depois vai saber que não é verdade. Então, vai ficar mal para quem deu. Então, sabe o que é? Eu digo o seguinte: é o tradicional repórter foca. Repórter foca. Nunca ouviu falar em repórter foca? Não, essa é nova. Repórter foca. Jornalista foca. Nunca ouviu falar? Não, foca não. Vem aqui, te conta no ouvido, tu puto, que notícia. Pô. Vai daí, tá. Vai daí, tá. O foca. Foca. Então, não é foca. Repórter foca. No meu tempo era repórter foca. É que hoje já tem adjetivos mais bonitos, né? A rede social é uma maravilha e tal, esse negócio todo, né? Mas se você for buscar lá atrás, e nós temos aqui um amigo aí assistindo o programa, aqui com a gente, e ele sabe muita coisa de lá atrás. Então, se a gente for buscar lá atrás, temos cada termo bem adequados para esses inteligentes da crônica esportiva. Desculpe, eu tenho 70 anos de jornalismo. Estou falando, eu não generalizo, não. Não é todo mundo, não. São os jovens, né? Na ânsia de dar a notícia, acabam ferindo a sensibilidade da pessoa. Tá? Então, o negócio é o seguinte, é isso aí. Eu estou torcendo mais do que nunca. O presidente já acertou com o Fernando, vai acertar com o Lupércio, né?
esse dinheirinho que entra vai dar para aliviar, não vai dar para sanar tudo, mas vai dar para aliviar. E a Portuguesa continua viva. A Portuguesa não morreu, ela continua viva. Agora, eu não me canso de elogiar os jogadores e o técnico. Eu sei que elogio, Paulo, não enche barriga. Elogio não enche barriga, mas a gente tem que falar o que acontece, o que eles estão fazendo em prol da Briosa. Bom, Jabaquara ganhou de 3-2, hein? Ufa! Jabaquara ganhou de 3-2 no estádio Espanha, na Caneleira. Também foi um jogo emocionante no final. Tem um time bom, Nacional da Capital. Porque o Jabaquara ganhou no fim também, né? Ganhou os 3-2 no fim. Isso aí aliviou muito o Jabaquara, porque a Cole Jabaquara é 13º. Ele tem 11 pontos, né? O 14º é Joseense, com 11 pontos. O 15º é Independente de Limeira, com 11 pontos. E 16º, o América de Rio Preto. Esse aqui já caiu, com 8 pontos ganhos. Volta, o Jabaquara está na antepenúltima agora, né? Não, está 13º. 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 Eu estava dando uma olhadinha ontem à noite. O Jabaquara joga fora, né? União Barbarense, sábado, 3 da tarde. Lá em Santa Bárbara, né? Lá em Santa Bárbara. É um jogo perigoso. Então, mas é o seguinte. Eu tinha falado a semana passada que o Jabaquara estava na Torres Home, né? E com essa vitória, ele sai da Torres Home e da UTI. Porque a gente analisando a tabela na última rodada dessa primeira fase, todos os adversários que estão atrás do Jabaquara ou brigando com o Jabaquara para não cair, todos jogam fora. E os adversários, Walter, são adversários que estão no G4 e no G8. São adversários fortes. Então, a chance do Jabaquara, mesmo perdendo para a União Barbarense, de permanecer na A4, é muito grande. Eu vi a tabela, analisei a tabela e os adversários que estão brigando com o Jabaquara para não cair. Todos jogam fora e contra adversários que estão no G4 e no G8. Porque no grupo do Jabaquara, o grupo que é turno único, né? Os dois últimos caem, os oito disputam quarta de final. Francana, primeiro, São Carlense, Taquaritinga, Barretos, 15 de Jaú, Vossen e Escabrauzil. Esses aqui estão no bloco dos oito, né? E aí, lá embaixo, Granja Jabaquara, 13º, repetindo, Joseense, 14º, Independente de Limeira, 15º, 16º, o América de São José do Rio Preto. Eu queria voltar atrás, Paulo, e dizer o seguinte: nós tivemos 1.877 pagantes em concurso. 1.877. Muito pouco. O sócio da Portuguesa, o torcedor tem que colaborar mais. Quartas de finais. Quartas de finais do Mar 2. A Portuguesa brigando para subir. Os dois primeiros sobem, né? O campeão e vice. Agora, menos de 2 mil torcedores. É um absurdo. R$ 48.860 de renda. E os gols da Portuguesa foram feitos pelo Bruno Moraes, aos 2 minutos de jogo. O segundo gol dele em 10 jogos. E o Diogo Carlos... Isso aí é iluminado. O Diogo Carlos fez o gol da vitória da Portuguesa. E o baixinho Maranhão fez o segundo gol. Olha... Eu me simpatizo com esse rapaz aí para vir para o Santos. É bom jogador. Esse cara é bom jogador, é mesmo. Esse jogador que marcou o gol, ele entrou aos 45, ficou 26 segundos. Não, pelo menos, ele entrou aos 44. Então, com 26 segundos de jogo, ele empatou. Então, ele virou. É o Diogo Carlos. Eu até brinquei com ele. E ele é o arma secreta do Sérgio Guerra, ele fica no banco. É o talismã. Talismã. 18h20 na Baixada Santista, uma notícia importante que está pintando agora, inclusive até para ver a veracidade dessa notícia, porque hoje o que tem de fake é uma coisa impressionante. Eu estou entrando aqui no site do Flamengo e está confirmando. Gabigol pega 2 anos de suspensão por tentativa de fraude no antidoping.
A pena vai até 2025. A pena começa a contar a partir da coleta do ano passado e termina no dia 8 de abril de 2025. Cabe recurso. A Corte Arbitral de Esportes, CAS, o jogador participou do julgamento nesta segunda-feira. Bom, é uma situação complicada. Hoje em dia, né, jogadores vêm entrando aí em assuntos polêmicos, pitorescos, palpitantes, né? Inclusive surgiu até na semana passada uma possibilidade remota, mas o Palmeiras querendo cogitar o Gabigol e agora pinta essa informação. Aliás, a Tia Leira está chefiando a seleção brasileira, né? Está lá, inclusive, na Inglaterra. E eu duvido que o Gabigol pudesse se dar bem, né, com a Tia Leira, presidente do Palmeiras. O jeito que é o Gabigol, mas vamos torcer. Cabe recurso, né? O julgamento foi apertado, foi um placar de 5-4 a favor da punição do atacante. Não, né? Pode ser fraude, né? Exame é top. É um absurdo, viu? Isso aqui, olha, é difícil a gente registrar uma queixa dessa, né? Quer dizer, não é nem queixa. Isso aqui já houve aí essa punição, mas cabe recurso. Vamos aguardar. O Flamengo paga bem, né? O Gabigol ganha muito dinheiro lá na Gávea, hein? Muito dinheiro. E outra coisa, aproveita o embalo aí. O Daniel Alves foi solto, pagou 1 milhão de euros. É. 1 milhão de euros. Que já quiseram jogar conta no pai do Neymar, o pai do Neymar falou: não, eu não emprestei nada, não. Eu não emprestei absolutamente nada. Não, jogaram, né, o nome aí dele. Né? Nada foi emprestado pelo pai do Neymar. Deixa eu mandar um grande abraço aqui, meu querido Marco Antônio Medeiros. Ele que já foi conselheiro do Santos, é associado ao Remido, né, para a dona Helenice. Marco Antônio está nos estúdios aqui, acompanhando o Radar Esportivo ao vivo, né, e veio aqui dar um abraço, não só carinhosamente na gente, no Volta, e também nesse meu companheiro aqui do meu lado esquerdo. Craque do passado opinando. Volta e Ferraz Negreiros. Eu vou dizer uma coisa, Negreiros. Acho que todos nós não sabemos a força que tem a marca do Santos Futebol Clube. Eu confesso que os anos vão passando, né? Nós perdemos aí o nosso maior ídolo, né? O Rei Pelé, o atleta do século, e eu confesso que eu estava temeroso com os valores de ingresso para esse jogo da semifinal lá em Itaquera, e não é, meu caro Negreiros, que foram colocados 45 mil ingressos. Ah, mas no Morumbi foi 50. Teve promoção no Morumbi, teve ingressos mais baratos. Morumbi tem uma outra localização. E eu confesso, né, de Itaquera, quarta-feira à noite, às 20h30, que pudesse esgotar em 2 dias. E se esgotaram. Não há mais ingresso para Santos e Bragantino. Resta agora ao Carilli, né, montar o time certo para trazer essa alegria para o torcedor do Santos em pleno estádio do seu maior rival, que é o Corinthians. Boa noite. Um abraço, Paulo. Um abraço, Marcelo. Grande volta essa equipe, os amigos do Radar. E o nosso querido Marquinho, Marcão, esposo da dona Helenice. Um beijão, dona Helenice. Um abração. Então, Paulo, antes de entrar no Santos, deixa eu te falar do Jabaquara e da Briosa. Que bom, né? Só que eles, haja coração, Paulo, foram ganhar quase os 50 minutos. É muito. Eu assisti as duas partidas. E o detalhe da Portuguesa, Walter, que o Sérgio, ele está com o pé de santo fortíssimo, né? Porque ele colocou o garoto lá para entrar, que depois eu fiquei sabendo que ele era... Do meu burro, que ele deve estar. Eu preciso saber o que é isso aí para mim lá. Não é a primeira vez. O Sérgio é bom. Nós estamos brincando de bumbo, Sérgio. Mas o Sérgio é um bom treinador. E ele colocou, como é o nome dele? Daniel, como vocês falaram? Diogo Carlos. Diogo. Então ele colocou Diogo a primeira bola. Não, a primeira bola. Ele fez o gol e a segunda bola. Quando que ele faz o segundo? Ela passou raspando a trave no chute dele. Entendeu? Então, parabéns à Portuguesa, parabéns o Jabaquara, que tem o único pena do Jabaquara, que o Jabaquara joga fora, mas o Jabaquara está precisando de um empate, né?
como você falou, o empate, os outros times também perdendo, empatando, o Jabaquara está dentro. Agora vamos voltar ao Peixe. Você falou, já venderam tudo. E aí o Santos está fazendo um estádio para 30 mil. É pouco. Não, não tá fazendo. Eu sei. Não tá mas está aí, está em andamento. Você vai. Fala isso, está fazendo, ninguém não está fazendo nada ainda. Está em andamento. 30 mil, eu acho que já está pouco. É verdade ou não? Tá, nós fomos lá para o Murumbis, né? Murumbis hoje. Ô Negreiros, eu estou cansado de falar uma coisa aqui. Quem acompanha o Roda Esportivo sabe o que eu falo. Se fizer um estádio para 50 mil, lotam 50 lota, mil. Lota. Ah, mas por que não lota a Vila Belmiro? Ah, mostrou sempre aí, né? 13 mil. Sempre... Porque o torcedor hoje, ele não aguenta mais sentar o bumbum na arquibancada. É comodidade. É não, verdade. Exato, Negreiros. É, não tem lugar para estacionar. Está certo. Não, olha, o banheiro é complicado. Se tiver 10, 13 mil pessoas para chegar no banheiro, se chover, um abraço. Né? Não tem lugar para você se cobrir. E colocar cargos aí. Então, exato, estacionamento. Embora, né? Estacionamento, né? Não, então, existe. O torcedor hoje, que mora em Santos, aqui na Baixada, é muito mais fácil de ir correr no Morumbi, em Itaquera, para acompanhar o Santos, que leva a mulher, leva os filhos. É. Agora, eu fiquei temeroso, um pouco longe, eu fiquei receoso pela logística de chegar em Itaquera. Eu confesso, a semana passada, e surpreendentemente para mim, né, em 2 dias se esgotaram. Nós comentamos isso daqui quarta-feira, né? A dúvida, será que vai? Falamos até... Começou na sexta-feira. É, nós falamos até do ingresso, aquele ingresso do Morumbi, como você falou agora. Sim. Era ali uma molezinha, né? Isso. Família. Tem ingresso a R$20. É, eu fui lá com os amigos. E aqui que aconteceu? Esses ingressos, não. Esses ingressos já estão pesados. Mas e longe, hein? É. Para chegar lá não é brincadeira. Tem que gostar, tem que amar muito. Agora, a torcida do Santos está de parabéns. Mostrou, e me parece, e o Marcelo está de parabéns, né, Paulo? Está iluminado. Ele tem uma visão. Hoje eu estava lendo o jornal. Olha, só tem um detalhe, eu queria acrescentar aqui. O Fabiano já vem com as informações do Santos. Volta, Negreiros. A semana passada, a gente vinha tocando, né, em valores. É, eu li esse respeito. É, eu, inclusive, hoje, até no grupo do Radar, eu coloquei oficialmente, porque não é 800, não é 1 milhão de reais, é 1 milhão e meio. E meio. 1 milhão e meio, já o aluguel... é bem mais caro do que o São Paulo. Né? O Santos não pediu nada no Morumbi, nem orçamento. Né? Então, o Corinthians, né, o orçamento dele não, é contrato. 1 milhão e meio, né, existem alguns custos a mais, tá certo? Que, na verdade, o Corinthians vai pagar. Então, falou-se muito em 1 milhão de reais, mas esse... R$500 mil a mais, são outros custos que o Santos não vai precisar ter de uma forma individual para poder aplicar na Arena Itaquera. Até desconto no Bozerão. Não tenha dúvida. Ah, bom. Não tenha dúvida nenhuma. Aí o Red Bull entra com alguma coisa ou não? Não, sério, manda do Santos. Zero, né? Manda do Santos, Negreiros. Então o Santos tem que pagar. E outra coisa, tem uma cláusula no contrato, hein? E o Corinthians só fechou porque o Santos assinou. Se danificar o patrimônio da Arena Itaquera, o Santos vai pagar. Seja cadeira, seja televisão, seja o que for. Tem seu custo, né? Se for depredado, se for quebrado, o Santos vai pagar. E é bom o torcedor ter essa conscientização, quem for aí em Itaquera, né, que tenha um pouco aí de juízo. Né? Isso. É porque não dá pra, acho que o clube não dá para nadar em dinheiro. Claro. Todo mundo sabe a situação que está também o Santos. Claro. Né? Então, Paulo... Eu acho que o Santos projeta os preços foram majorados. Eu acho que o Santos projeta uma arrecadação de 5 milhões de reais. 3.600 é a meta. 3.600. Lotado, lotadão. 3.600 para 3.600. Por quê? Porque também teve promoção. O ingresso é R$100. Quem for com camisa paga R$50. Teve promoção. Então, o ticket médio, que a gente imaginava que fosse algo em torno de R$120 a R$150, não vai ser isso o ticket médio. Também não vai ganhar muito, não. Pois é, mas aí é que está. O Santos quer tentar. Se empatar, acho que já está. É, o Santos quer tentar passar para o torcedor da capital, que pedir o jogo na reta final desse Paulistão, e ao mesmo tempo agora com 40
e 5 mil e uns quebrados, porque 2.450 é destinado à torcida do Bragantino. Então, Paulo, mas eu ia falar que o Marcelo está de parabéns, porque hoje eu vendo uma entrevista dele, e ele está na tribuna, ele está com o presidente do Corinthians e o presidente do São Paulo. Isso é muito bom para o nosso futebol. Tem que acabar com essas briguinhas bobas que tem. Isso é bom, às vezes, o torcedor, muito fanático, vai, briga aquelas coisas. Mas quem é presidente, quem comanda um clube, como São Paulo, como Santos, como Corinthians, não pode ter isso daí. Porque esses caras juntos, o que, que vai acontecer? Eles têm força na federação. E a torcida do Corinthians, Negueiros, está detonando o presidente do Corinthians. Então, mas, por ter arrendado para o Santos, então, mas, ele quer. Mas isso aí é o torcedor. O torcedor é assim. O perigo está aí no jogo. Então, mas o torcedor é assim. É o da vitória e da derrota. Ganhou, tudo bem. Derrotou, é uma loucura. Então, o que aconteceu? Está de parabéns, Marcelo. Amanhã vocês vão à federação buscar alguma coisa. Vocês têm que estar juntos. Se não estiver junto, para que essa briga? Isso é bom para a torcida. A própria Leila, presidente do Palmeiras, tem um bom relacionamento com o Marcelo Teixeira, com a diretoria. Não, mas isso aí... Eu acho muito importante, interagir demais. Parabéns, Marcelo. O que eu temo, Paulo, já dei a sua opinião sexta-feira, é que ninguém pode dizer que não existe. A rivalidade existe. Claro. Então, o que eu temo não é dentro do estádio. O que eu temo é fora do estádio, no metrô. Isso é que eu temo, porque a torcida do Corinthians não se conforma do presidente do Corinthians ter cedido a Neoquímica ao Santos Futebol Clube. Isso aí é certo. Paulo, mas o... Desculpa eu falar do torcedor, mas o futebol hoje, com esse tipo de torcedor, ele não está bem. Não funciona uma torcida desse tipo aí, de brigar, de esperar um ônibus passar, de machucar, jogar pedra, como jogaram lá na Fortaleza, no Bahia, se eu não me engano. Isso não é torcedor. Vocês são bagunceiros. O torcedor é aquele que isso vai... Isso não é torcedor. Isso não é torcedor, mas tem. Eu não estou falando mas que tem. Não tem. Mas é que está. A preocupação de quem tem família é com esses vagabundos. Mas tem que acabar com isso. Sim, mas quem tem que acabar é você, eu? Não é. Quem tem que acabar é a polícia. Eu sei, mas quem está falando. É o Ministério Público. Quem tem que acabar não acaba. Mas quem está falando do futebol tem que chegar e falar a verdade. Isso aí não pode acontecer. Sim. Um pai de família ia assistir um jogo e o cara lá briga e dá um tiro e pega no filho. Isso aí não existe. Outra coisa, vou dar um recado para a diretoria do Jabaquara. Vou dar um recado, hein? Porque há pouco tempo, lá em Santa Bárbara do Oeste, o pau quebrou. Opa! Todo mundo brincou. Há pouco tempo, não faz muito tempo, não. E campeonato da quarta divisão. Então é bom o Jabaquara se prevenir, né? Porque jogar no interior, a gente respeita muitas cidades, né? Que são civilizadas, né? Tem outras que não são. Tem outra definição. Então, o Barbarense está em que classificação? Eu já vou dizer. Não, está entre os oito. Ele estava na oitava posição. Se estiver equivocado, você já confirma. Se o Jabaquara empatar, ele tem tudo para estar ainda. Mesmo que perca, Negrete. Mas os outros têm que perder. Então, mas todos jogam fora. É, mas tem que perder. Todos jogam se o Jabaquara. Se um deles empatar e o Jabaquara perder, o Jabaquara está fora. São 18h34, Radar Esportivo, já tem a opinião do torcedor pelo DDD 13996-65-1550. 996-65-1550, coloca o seu nome aí, a cidade que está nos assistindo, e faça a pergunta que achar de melhor. Para Porte Clean Serviços, uma empresa constituída para atuar no ramo de prestação de serviços terceirizados em São Paulo. Porte Clean Serviços. Quinto lugar. Quinto lugar? É. Então ele começou a rodada em oitavo, União Barbanense, está em quinto. Quer dizer, vai jogar tranquilo contra o Jabaquara. Pelo menos já está classificado, está entre o G8. Está entre o G8. É. E deixa eu mandar um grande abraço aqui para o meu querido Carlão, grande Carlos Rucco. Carlos Rucco, Nascimento. O Carlos Rucco é o vice-presidente do Saldanha da Gama. Tem uma memória boa, hein, Paulo? É o grande, grande Carlão. Santista fanático, né?
lá no Saldanha da Gama, toda a diretoria, ele me procurou, aliás, sábado e domingo. Aliás, o Carlão, eu quero agradecer, ele me deu um quadro do Radar Esportivo, já se vão uns 20 anos. Uns 20 anos. Aí ele, capitão, tem um quadro que eu dei para você, inclusive eu tinha feito para o Armando, ele que fez um quadro com o logo do Radar, com os dizeres que eu falo e tal. E eu falei, olha, esse quadro está aqui na minha sala no sítio. Ele, não brinca, aí tirei a foto. Ele mandou. Mandei a foto ontem para ele, mas ele me procurou por um assunto até polêmico. Eu estou brincando, o foto tem bastante gente, geralmente já foi alguém embora, ainda está... Não, todo mundo lá? Não, inclusive do Armando, viu, Walter? Foi até bom falar no ar. Carlão, um grande abraço para você, meu irmão. Ele não chegou a entregar para o Armando em vida, ele queria entregar para o filho do Armando. Tá, assim que terminar o programa, se você me passar o telefone de um dos filhos, eu passo para o Carlão, né, porque o Carlão quer entregar esse quadro que ele tinha. Ele entregou um para o Armando e tem um outro quadro que ele fez para o Armando, infelizmente. Né, o Armando está no céu. Ele quer entregar para os filhos. Tá? Então, assim que terminar... Eu mando o filho entrar em contato. Não sei se tem o telefone, mas... O telefone do filho, a gente passa para o Carlão. O que eu quero dizer, antes de chamar o Fabiano Cardoso, o Carlão me colocou, até colocou no Facebook dele, no Instagram, ele é tão fanático, torcedor do Santos. E eu concordo com ele. Eu falei, eu vou lembrar disso aí, Carlão. Todo mundo que tem uma... Olha, quem tem história... É quem fez um passado. Quem não tem passado não tem história nenhuma. Entendeu? A pessoa às vezes sonha em querer ter uma história. Mas se você não fizer uma coisa nessa nossa empreitada, né, você não consegue fazer um livro, nenhuma página. Tem que ter história. Tirar a história de uma pessoa porque cometeu um crime, eu sou contra. Existe um zum-zum-zum para que a diretoria possa tirar a foto do Robinho da história do Santos. E o Carlão me ligou extremamente nervoso e ninguém aqui está falando do fato, né, que foi aí homologado pela justiça. Nós estamos falando de um ídolo que tem história no clube. Eu falei uma coisa para o Carlão e vou falar no ar aqui. Daqui a pouco, Fabiano, daqui a pouco você retorna aqui, Fabiano. Rápido, calma. Fabiano. Fabiano está louco. Daqui a pouco ele entra. Eu só quero dizer o seguinte, até para voltar aqui, é um assunto tão sério. O Carlão sabe o Robinho. Nós tivemos uma coisa que eu acho que foi pior que o do Robinho. Foi do Edinho. E o Edinho pegou pra caramba em 95. Quem era o Edinho? Filho do Pelé. Então não quero voltar ao passado. Eu só acho que se a diretoria está pensando ou está tendo pressão de certas pessoas do conselho, alguns sócios, para tirar foto do muro do CT Repelé, Walter Dias, meu caro Negreiros, eu sou contra. Frontalmente. Eu estou com você. E o Carlão me ligou, preocupado, e ele levou esse assunto comigo no sábado e no domingo, que é o vice-presidente Saldanha. Ele está também revoltado se isso vier a acontecer. Porque, inclusive, fiz relembrar a ele o caso do Edinho. Que o Edinho não foi um grande ídolo, que não foi o Robinho. O Robinho chegou duas vezes à seleção brasileira. Mas ele faz parte da história do Santos. O fato que aconteceu, né, após ele ter feito a história no Santos Futebol Clube, não pode rasgar a história que ele tem no clube como ídolo. Desculpa. Não pode. Depois uma coisa. Uma coisa é uma coisa. Outra coisa é outra coisa. Né? Que nem diz o velho ditado. Ele está pagando o que fez. Sim. Ele foi por isso. Tem que pagar o que fez. Ele tem que pagar. Agora ele... Futebol. Não vou misturar. Sim. Futebol aqui e o que ele fez aqui, acabou, ele está pagando. Agora, tem história no clube, claro que tem. Essa história que eu vejo as notícias, né? Que é... E agora eu vejo o Robinho falar, eu fico em dúvida. Será que foi tudo isso mesmo?
Será que ele merece tudo isso? Quem é essa moça? O que ela faz? O que ela não faz? Ela foi provada, ela estava no lugar, ela estava na igreja. Aí foram lá rezar e aconteceu isso. Eu não estou nem discutindo o fato. Eu não estou discutindo o fato. Vamos pular essa parte. É. O programa é eminentemente esportivo. Eu estou falando da história que o Robinho tem no Santos. Eu quis relembrar aqui do que aconteceu com o Edinho. Então. E tem um detalhe. Tem um detalhe. E depois de tudo que aconteceu com o Edinho voltou a trabalhar no Santos. Avisa, só isso para o torcedor avisa, lembrar. Avisa os amigos que o Edinho não foi estupro, né? Foi outro lado da foi. Vida. Foi parte de tráfico. Isso, não tem nada a ver com estudo. Foi também parte é grave. Sim. Olha, também é grave. Bom, era isso que eu queria falar. Não. Eu acho que o torcedor que está nos acompanhando, está aqui o Marco Antônio, que é sócio remido, acho que cada um tem uma maneira de interpretar, cada um tem uma maneira de analisar. Eu acho que quem tem história não pode ser apagado. Independente do crime. Foi feito lá atrás uma história. Se o cara cometeu um crime hoje, a história não pode ser apagada. Consequência, né? Não pode ser apagada. Paulo, recentemente, você sabe perfeitamente, eu entrevistei o Robinho. Sim. Em um concurso. Bati um papo com o Robinho. Quando eu fui entrevistar o Robinho, eu pedi para o Robinho falou, não, tudo bem, eu vou tomar banho e na volta eu falo contigo. Ele foi tomar banho dele, estava com o filho. Na volta, ele me chamou. Vamos lá para a entrevista. Eu fiz a entrevista com ele e tal, tal, tal. É, passando uns 2 minutos aí da entrevista, ele falou, obrigado. Eu falei, não, mas eu não acabei a entrevista. Ele pensava, eu cheguei a essa conclusão, que eu fosse falar a respeito do problema dele. Agora, eu não misturo. Eu fui entrevistar o Robinho para falar a respeito do futebol. Não fui falar, eu não sou repórter policial. Olha, você é um cara que ninguém pode discutir. E eu tenho até condições de poder falar uma coisa aqui. Que só não aconteceu porque a diretoria da Portuguesa Santista, e não é o voto que está falando como conselheiro, é o Paulo Alberto. E nós tivemos o respeito e a ética não só pela diretoria da Portuguesa e pelo Robinho. Eu mesmo conversei com o Robinho. E você sabe disso. O Robinho era para ter sido a grande novidade na estrada portuguesa santista na Copa do Brasil. E eu prometi, como Walter, que a gente não ia dar notícia, porque a diretoria da Portuguesa estava analisando a situação que ele estava por poder passar. E o Robinho estava correndo atrás de patrocinadores para se autopagar e trazer dinheiro para a Portuguesa Santista. E treinou na Portuguesa Santista. Ele participou de vários treinamentos lá com a equipe do Tião. Ele jogava pela equipe do Tião, a Portuguesa fazia jogo treino para o campeonato, e ele participou de vários jogos treinos lá. E teve um treinamento, inclusive, que ninguém ficou sabendo. Não é verdade, Paulo? Ninguém ficou sabendo. Né? Então, estava sendo muito analisado por ele e pela diretoria da Portuguesa. Então, tudo isso aconteceu antes dessa situação toda. Por que que aconteceu com o Robinho? Porque todo mundo quer o Robinho como jogador. O Robinho, com uma perna, é titular em qualquer grande clube de futebol brasileiro, independente da situação que ele esteja passando. É que os clubes estão em receio, né, Paulo? Não, estou falando fica que aquele... esquece, não vai ser contratado, é isso que estou dizendo. O Robinho, com uma perna, é titular absoluto em qualquer clube grande do futebol brasileiro. Não há dúvida. Pronto. Agora, infelizmente, cometeu um crime, está pagando por isso. E rasgar uma história dele no Santos Futebol Clube, eu não aceito e eu vou realmente aqui debater eternamente. Ô Paulo, deixa eu te falar. Eu, como ex-atleta, aí sabe que naquela época qualquer jogador ia nas suas bagunças. Não tinha onde fugir. Acabamos o jogo, ia lá para as bagunças, cada das mulheres, aquelas coisas todas. Não é eu, não. É qualquer jogador que está aí no mundo. E em Bauru... tinha uma casa chamada Eni.
melhor, mulheres bonitas, lindas. E a deputada. Essa casa era de massagista? É, o cara chegar lá, pagar e. Como? Era um prostíbulo? Não, era. Por aí. Era um prostíbulo. Não, eram as violetas da noite. Era um prostíbulo? Falou que é puteiro, mas falou que. Mas você, eu vou falar uma coisa. Não é, Marcos? Socorro, Faccioli! Olha aí, Faccioli! Mas não, ai, meu deixa Deus. Eu falar a verdade, eu volto. Mas de carinho lá, pagava. Cada mulher. Não, cada mulher. Essa enroscada, não. Cada mulher importante. Você perguntou para o voto se ele conhece essa casa. Pergunta para o voto. Qualquer boleiro. Pergunta para o voto, ele disse se ele conhece essa casa. O voto não conhece. Não, é famosa. Qualquer deputado, é deputado, é advogado, era tudo. É. Era uma casa. Mas as moças que estavam lá simplesmente vendiam o corpo. É. E saía confusão, saía várias confusões. É que hoje o chamo de você casa. Você já imaginou, Negreiro? Hoje eu peço o que eu chamo. Se existisse de... isso que está acontecendo não, no mundo, sabe que na época de vocês. Ó, ele é tudo preso. Sabe que... ele é tudo em cana, Paulo. Deixa eu te falar, esse celular aqui, esse celular, o cagueta aqui, tá, o celular cagueta. Isso aqui. Hoje, você não pode fazer nada. O cara tira um foto e você está na rua. Mas na época não tinha isso. Tinha jogador do Santos que gostava só de jogar em Bauru. Olha, mas é isso. Coisa. Hoje, o primeiro bloco foi... Tinha o nosso samba dança aqui. Tem o nosso samba dança aqui no cais. Ia todo mundo? Não, o samba dança era... Não, mas casas, em Jaú, casa também. De show. Todo time que ia jogar em Bauru... Conheceu a casa... Bauru ou Jaú? Não, Bauru. Ah, Noroeste, é Bauru! Noroeste. Ah, a casa foi da a terra do Edu aí. Não, Edu não tem nada. Foi a terra do Edu, que é Jaú. Mas isso aí era normal, qual, né? Qual o nome daquela casa que tinha as princesas? Carabé. As princesas? Era tudo... Princesa, tudo paga. Era a dona, a casa da dona? Dona Eni, né? Da Eni? Eni. Mas, Paulo, mas ela era... Ia vereador, ia deputado, ia tudo lá. Porque as moças eram muito bonitas, mas ela paga, tinha que pagar. Isso aí é confusão. Não tinha isso que tem agora com o Robinho, com o outro menino lá. Estava numa boate, a menina foi lá, não estava na igreja, estava na boate. Cada cidade... aí aconteceu lá essas coisas loucas. Cada cidade do interior tem a sua titia, né? É verdade, mas a Eni era a rainha do interior. Quando não tem a sua titia, tem aquela luzinha vermelha. Ô Paulo, ô Walter. Aquela luzinha vermelha, mas também tem aquele sonho de ir para o céu, é isso, Walter? Paulo, Marcos e Marcelo e Walter. Escuta aí. Aqui em Santos, negócio de casa, né? Sim. Aqui em Santos, a noite era maravilhosa, sim, cara. Sim. Tinha casa de shows, uma em cima da outra. É verdade que você conquistava grandes jogos e iam festejar? Geral, saía. Saía ou não saía? Saía, ia para a luta. Tinha aqui na Itendei. Para a luta. Né? Tinha aqui na Itendei, Love Story, Oscar Guerra, isso, dono da noite. Olha, vou fazer o seguinte. Tinha tudo aqui. Conseguiram estourar o primeiro bloco. Conseguiram estourar. É você. Eu que estourei o bloco. Depois daquela que você falou que... mexendo nessas coisas. Que era aí. O quê? Não. Que em Bauru é o quê? Era o quê lá? Hoje. É que você falou. Como é que era? Eu falei que era um prostíbulo. E você falou o quê? Aí eu brigo com meus amigos assim. Hoje. O que você chamava? O cara vai preso no puteiro. Vamos para o intervalo e voltamos já. Segura aí. Vamos lá. Radar Esportivo. Recomenda-se ouvir em volume alto. Delta Terminais e Containers, a maior locadora de containers da Baixada Santista. Há mais de 15 anos no mercado, executamos projetos especiais em conjunto com o cliente. Deseja uma casa, um escritório ou uma loja feita de containers? A Delta faz para você. E o mais importante, tudo muito rápido e barato. Pensou em containers? Pensou em Delta Terminais. Rodovia Padre Manuel da Nóbrega, quilômetro 287, Praia Grande. Ligue 3471-7311. Clube de Regatas Saldanha da Gama, o tricolor da Ponta da Praia, o clube mais top da Baixada Santista para sua família. Entre de sócio e venha conhecer. Estrutura de 20 mil metros quadrados para você desfrutar, além de um mirante à beira da piscina, com restaurante de frente para o mar, locações de campo de futebol society, quadros de salão e de tênis, academia, natação e outros esportes. Avenida Almirante Saldanha da Gama, 44, Ponta da Praia, em Santos. Estacionamento próprio. Informações 3269-1300.
Forte Clean Serviços, uma empresa que atua no ramo de prestação de serviços terceirizados em estabelecimentos públicos e privados, com o compromisso de garantir alta qualidade e eficiência. A Forte Clean é especializada em serviços de portaria, limpeza, recepção e zeladoria em condomínios industriais e em estabelecimentos comerciais. Forte Clean Serviços atende todo o estado de São Paulo. Telefone 11 32 30 1218. 11 32 30 1218. A Mauá Empreendimentos Imobiliários anuncia: está chegando o lugar perfeito para você viver os seus melhores dias. Conheça o Solar do Gonzaga, em Santos, na Rua Bahia, número 127. Um novo lugar que trará um novo tempo para a sua vida. Mais conforto, tranquilidade e felicidade para você e sua família. Mais informações, ligue para Mauá Empreendimentos Imobiliários. Participe do Radar Esportivo. Nosso WhatsApp 013-99666. 5.550. Radar Esportivo. O esporte levado a sério com credibilidade. Muito bem, estamos de volta no segundo bloco do Radar Esportivo, né? São 18 horas 51 minutos aqui na Baixada Santista. E agora sim, Fabiano Cardoso vai entrar. O Fabiano já queria ter entrado, vai, calma. A gente não terminou o primeiro bloco, né? Não daria para terminar. Então, vamos com as informações do time comandado por Fábio Carilli. Quarta-feira, às 20h30, semifinal Santos Red Bull Bragantino, Arena Itaquera. E na quinta-feira, Palmeiras e Novo Horizontino no Allianz Parque. Boa noite, Fabiano. Grande abraço, capitão Paulo Alberto, grande abraço aos amigos ligados no Radar Esportivo. Estamos chegando para falar do Santos aqui pelo Facebook e YouTube do Radar, também pela Web Rádio Ômega. O Santos continua sua preparação para o jogo contra o Bragantino, que acontece quarta-feira, 20h30, no Neoquímica Arena. Estádio do Corinthians vai receber esta partida. Na sexta-feira recebemos, inclusive, as comunicações do Santos Futebol Clube, do presidente Marcelo Teixeira, mais de 40 mil ingressos vendidos. Devemos ter casa lotada neste jogo, logo, logo aí. Pode estar acontecendo logo, logo a notificação de ingressos esgotados, inclusive. Elenco do Peixe, que trabalhou durante a manhã desta segunda-feira no CT Pelé, atividade física leve. O técnico Fábio Carilli comandou mais uma vez alguma atividade tática, com posicionamento de jogadores. E quem, inclusive também bola parada. Teve treino de bola parada, treino de pênaltis. Também o Santos treinando isso. Mas a novidade do treino dessa segunda-feira foi o zagueiro Alex Nascimento. Ele, que tem 24 anos, trabalhou pela primeira vez com o restante do elenco nessa temporada após sofrer uma fratura no tornozelo direito em setembro do ano passado, que inclusive precisou passar por cirurgia. Alex, no entanto, não está inscrito no Paulistão e vai ficar à disposição de Carilli apenas para a disputa da Série B e deve ser observado aí nos treinamentos pelo técnico do Peixe, então Alex Nascimento. Aderlan ainda segue como dúvida. Ele se recupera de um incômodo no músculo posterior da coxa esquerda, participou apenas de parte da atividade no domingo, né, ontem, e o jogador, que tem 33 anos, a princípio participou apenas de atividades leves, como corrida, ao lado do gramado ali, nas atividades de hoje. Então ainda é dúvida o Aderlan para este jogo. Acho muito difícil atuar na quarta-feira o lateral direito. Então, provável Santos para o jogo de quarta-feira, caso o jogo fosse hoje, deveria ser João Paulo no gol, Rainer na lateral direita, Gil, Joaquim e Felipe Jonathan, João Schmidt, Pituca, Juliano, Pedrinho, Guilherme e Furti. Este é o time do Santos que deve atuar na quarta-feira. Se fosse hoje, seria esse time, até porque o Aderlan é dúvida para quarta-feira, mas amanhã ainda tem o último treinamento, o apronto para o jogão de quarta-feira. Eu volto daqui a pouco no Radar Esportivo com mais informações do Peixe. Até já, capitão! Bom, Fabiano, daqui a pouquinho você retorna. Volte rapidamente, Negreiros. Aderlan sendo a dúvida, né? Só que ele tirou uma dúvida. O cara, ele tirou a dúvida. Nossa, a semana inteira, quem seria o substituto para o lugar do Otero? Você citou aquele jogador. Eu gostei da sua escalação. Só que já chegou ontem. O Rincón já está no CT Repera desde ontem à noite. Ele jogou pela seleção da Venezuela sábado
já está ontem à noite, chegou ele e o Otero, inclusive, chegaram. Né? E ele coloca o Pedrinho. Eu não colocaria o Pedrinho, aí, eu colocaria o Rincón. Você, então... Eu entrava com o Rincón e adiantava o Juliano, acabou. E aí, volta. O Pedrinho não vem bem, né? Não tem apresentado boas atuações, né? Mas eu respeito. Eu respeito o treinador. Eu colocaria o Rincón, mas a gente tem que respeitar o treinador. Se ele acha que o Pedrinho é melhor do que o Rincón, problema é dele, né? A gente acha que o Rincón daria uma maior segurança ao meio-campo do Santos. Em todo caso, bom, vamos ver. O Fabiano, e talvez ele vai retornar, vai retornar, mas sexta não teve o treino do Corinthians, teve aquele problema na estrada, o Corinthians não chegou. Só que o Corinthians colocou o CT Joaquim, Grava à disposição. O Santos vai treinar amanhã lá. No CT? No CT do Corinthians. Pô, mas tinha que treinar na arena, já na sexta-feira. Por isso que eu falei que em vez do jogo treino ser na Vila Belmiro, teria que ser na arena Itaquera na sexta-feira. Claro. Era a opinião minha. Não era o Corinthians descer, o Santos lá. Minha também. Fazer um jogo treino. Tá? Então, o Santos vai fechar a preparação para a semifinal no CT Joaquim Grava. Você falou que treina no CT Pelé. Se fosse um treinamento na Arena Itaquera amanhã, eu até... Sabe o que acontece? É que o Santos vai embora amanhã, já põe um hotel. Fica em São Paulo. Exatamente. Já vai do CT Joaquim Grava direto para o hotel que fica em São Paulo. Tem desculpa. Ô Paulo, nós falamos de Pedrinho e Rincón. Só que você... O Walter achou que é melhor o Rincón. Eu acho que é melhor o Rincón. O trabalho é do Carille lá, ele tem o treina normalmente, isso aí é normal, está aí 10 dias treinando, ele conhece os jogadores, mas nós aqui, sentadinho, e vendo, como o Walter falou, e vendo o Santos jogar esses 4 jogos, que ganhamos um jogo aí e tudo, mas não funcionou. E aonde que está, onde que o Santos está errando muito, é o coração do time, que é o nosso meio de campo. Ali, Carille tinha que olhar com mais carinho e mexer nesse meio de campo, porque é um jogo. Ele acha. Você não pode nem empatar e nem perder. Mas sabe o que acontece, o Carille? Ele acha que a volta do Juliano vai consertar o meio de campo. Não. Entendeu? Eu só acho que o Juliano, ele jogou, acho que dia 28 de janeiro, foi a última partida que ele jogou bem. De lá para cá teve aquele problema e retornou. E ele não tem condições de ficar 90 minutos em campo. Não tem. Isso eu só ajudaria. Exatamente. Walter, onde eu chego à conclusão que nos últimos 5 jogos, Santos caiu de produção assustadoramente. E é justamente no coração do time, que é o meio de campo. Ô, Paulo, o futebol é, não é jogar. Cada time é um time. Você tem que entrar, você vai jogar com um time, você tem que ver como aquele time joga. Então, o que o Red Bull tem de bem? Tem de bom. É o meio de campo deles. E a linha deles é fantástica. O meio de campo forte, toca bem a bola. Então você tem que quebrar ali. Exatamente. Você quebrando ali, fica aí, vai jogar por 5 bolas, 6 bolas, não importa. E a minha preocupação... Mas você quebra o que eles têm de melhor. Eu respeito, lógico, todo mundo aqui respeita o Carille, né? É um baita treinador. Se ele vai optar pelo Pedrinho... Está de parabéns. Eu acho que o fato, né, de colocar o Pedrinho, ninguém está nada contra o rapaz, nada. Mas pelo que ele rendeu durante a primeira fase do Paulistão, não merece ser titular numa semifinal. Semifinal. Agora, uma outra coisa que me deixa preocupado é justamente o Adernan não jogando. Se não jogar o Adernan, vamos com a Avenida Jonathan de novo, que é outra preocupação. É outra preocupação. Então, aí que tem que entrar o Rincón para poder fazer esse tipo de coberturas. Concordo. Em cima do lateral. Porque porque você... Não é só o Oté. Você tem o problema do Adernan. Se o Adernan jogar na direita, todo mundo sabe que o Rainer é titular na esquerda. Mesmo improvisado. Só que se não jogar no Adernan, o Rainer joga da lateral direita e vai continuar o Jonathan na esquerda. E ele me colocou o Pedrinho e continuamos com o meio-campo. O Paulo e o Walter, quando você... desce com dois... Cada jogo é um jogo, gente. Cada vez jogo e só vê jogo. Mas presta atenção, você joga com dois laterais avançados. Automaticamente,
automaticamente, o quarto zagueiro, o back central, eles têm que fazer a cobertura, gente. Eles têm que ter o dom para cobrir quem estiver pela esquerda ou estiver pela direita. Mas os dois, o Joaquim, como é o nome do outro? Gil. O Gil, eles não cobrem os laterais. Vocês estão vendo os jogos? Você já viu o Joaquim cair para a esquerda para cobrir o lateral? Você já viu o Gil cair para a direita para cobrir? Eles ficam naquele meio de campo ali, no meio da área, e defendendo. Tá bom, mas às vezes tem que sair. Se o lateral está caindo, ele tem que ficar meia folha, nem no meio, nem na esquerda. Não acontece isso. Por isso que, às vezes, eu fico olhando, eu fico até falando, é bom o lateral não descer. É bom não descer, que vai tomar nas costas, porque o back central e o quarto zagueiro, ele não sai. Você pode olhar, as bolas que eles pegam muito bem é bola de miolo. Bola de laterais, eles não vão. Não é o forte deles. Bom, repetindo a informação, né, o Santos vai treinar amanhã à tarde, provavelmente, porque de manhã o Corinthians treina, já avisando a Copa Sul-Americana, lá no CT Joaquim Grava, e à tarde o Santos treinaria, né, no CT. Eu pediria para treinar na Arena, lá na Itaquera, mas provavelmente a empresa que toma conta do gramado tem lá né, as suas responsabilidades e não puder treinar. Um treino de uma hora e meia vai estragar, então, né? Tá, provavelmente a empresa, né, acho que não aceita. Bom, tanto que o Corinthians vai treinar amanhã de manhã, no CT Joaquim Grava. E 90% do Santos treina à tarde, no Joaquim Grava, no treino do CT do Corinthians, assim que terminar o treinamento, vai para concentração do hotel na capital Bandeirantes. Eu devia aproveitar e marcar um rachão. O Corinthians. Estava fazendo Joaquim Grava, não tem que fazer em nenhum lugar. Eu acho que o correto era ter uma intimidade mais com a Arena Itaquera, com o campo. Era isso. Não na sexta-feira. A sexta-feira era na Vila Belmiro. O Santos joga a quarta em Itaquera. Então, por Santos seria mais viável jogar em Itaquera. Vamos com o Sérgio Guedes. Sérgio Guedes batendo um papo com os amigos do Radar Esportivo após a brilhante vitória da portuguesa Dali Briosa, a fita azul do futebol brasileiro, 3-2 contra o 15 Piracicaba, e quarta-feira o jogo da volta, ela vai ser uma guerra. Sérgio Guedes falando no Radar Esportivo. O Sérgio Guedes deve falar assim: esse cara aí é chato, mas sou chato mesmo, confesso que sou. O técnico, depois do jogo, tem que dar entrevista coletiva, né? Autógrafo, né? Conversar com os jogadores. E, além disso, o Sérgio Guedes sempre nos atende, mas depois de tomar o seu banho, né? Se perfumar, arrumar o cabelo, que ele até hoje não cortou, não sei porquê. Mas tudo isso é brincadeira. E Sérgio Guedes, o pessoal está emocionado, está satisfeito. Foi uma vitória na garra, uma vitória na fibra e uma vitória de coração. É, um pouco de tudo em dado momento isso aconteceu mesmo. Estamos super orgulhosos disso, Gavota. Muito feliz, recompensado, porque a ideia de se fazer as coisas acontecerem é para esses momentos mesmo de comunhão, de sentimento, depois de história ser contada. Então, vamos dar sequência nisso, vamos interpretar bem tudo o que aconteceu e vamos seguir o melhor caminho para que a gente consiga passar a fase. Foi emocionante o jogo, né? Foi um jogão, né? Eu acho. Normalmente com 15 sempre assim, né? Uma vez eu me recordo de um 3-3 ou 4-4, aqui nas minhas, 4-3. Então, o adversário exige, o adversário tem capacidade. Então, valoriza muito mais, né, quando você tem isso, quanto uma equipe que dá importância, que valoriza tudo aquilo que está acontecendo. É dar uma sequência, eu vou até assimilar, curtir, vibrar, e pôr os pés no chão e seguir. O resultado foi bom, Sérgio? Eu acho. Poderia ter mais gols. A gente sempre avalia depois, né? Depois a gente acha que poderia ter tido uma vantagem ou ocasiões para isso. Mas o adversário também foi competente, também criou situações.
deve se valorizar isso, mas da maneira pela qual as coisas aconteceram, fica de bom tamanho, porque nós tomamos um susto no fim, e aí a equipe teve força, teve alma, teve entrega para conseguir o resultado. Então nós estamos muito, muito recompensados e muito orgulhosos por tudo isso. E o que você pensa desse jogo de quarta-feira lá, que é a decisão, mais 90 minutos. Né? Não tem administrar nada, não tem como você ter um sentimento diferente daquilo que o jogo vai pedir, porque é eliminatório, o adversário vai vender caro, nós também vamos com o nosso propósito de passar de fase. Então, a verdade é que são ocasiões como essa que constrói a história de êxito, de vitória, e a gente espera ter a capacidade, o discernimento, o entendimento para traduzir todas as dificuldades e impossibilidades e comemorar mais uma passagem. Eu brinquei hoje com o Diogo Carlos. Eu falei assim: Diogo Carlos, você agora é a arma secreta do Sérgio Guedes. É, ele entrou bem, né? É assim, um jogador que tem potencial, identificado com o clube, poder de fogo bom e precisa entrar na área, precisa participar. Foi muito capacitado, porque a bola não foi tão simples assim. Ele improvisou para terminar bem, então significa que a Portuguesa está muito bem representada, porque tem um time que joga quando tem as nossas necessidades. Quem entra, entra na maioria das vezes com esse entendimento, e é o que a gente quer para eles, o melhor, uma realização, uma oportunidade maior na carreira, porque eles estão contribuindo, entendendo tudo aquilo, e eu gosto de retribuir situações como essa com agregar na carreira deles. Foi tudo aquilo que eu vivi, tudo aquilo que eu militei no futebol, passar para eles que eles vão estar passando isso, e precisa saber aproveitar, porque nem sempre é simples. Bem, o Sérgio Guedes colocou o Vinícius na lateral direita, vem jogando bem, dando conta do recado, mas quem está aí com a corda toda é o Maranhão, hein, o Sérgio Guedes? O Maranhão está num processo de crescimento, de entendimento de futebol profissional, de carreira, e a Portuguesa está alicerçando, os companheiros dele estão alicerçando, né, porque a gente... Basicamente, a gente oferece oportunidade, estiga e coloca no jogo quando ocasiões surgem. E eles vão crescendo nisso, né? A gente não pode ser tolerante a ponto de você ficar esperando uma eternidade. Eles precisam sempre estar respondendo. E o clube teve essa paciência, a comissão técnica, né, com Ferro, preparação física, teve muita tolerância em mostrar o caminho, e ele passou a responder bem. Então, eu acho que existe uma troca de méritos, de entendimento, e a gente fica orgulhoso porque é uma oportunidade que eles estão tendo, aproveitando e trazendo o clube junto, que é a nossa razão principal, fazer com que a Portuguesa venha atrás. Me refresca a memória aí, o teu contrato com a Portuguesa vai até o final da 2? É, o campeonato, acho que de todos, a maioria, alguns jogadores têm contrato longo, né? Que é bom ter, porque ocasiões como essa você pode transformar isso num ativo, mas a gente trabalha sempre com aquilo que a gente tem, e o que a gente tem é um campeonato que se encerra agora no final da competição. Um abraço, parabéns, Sérgio. Muito obrigado, seu Rádio. Muito bem, estamos de volta aqui, né, com o Sérgio Guedes. Sérgio, eu tenho uma pergunta. Independente se a Portuguesa sobe ou não vai subir, né? Vai subir. Para subir tem que ser, no mínimo, vice-campeão da Série 2. Só sobe o campeão ou vice. É, possibilidade. Eu quero saber o seguinte: se a Portuguesa Santista confirmar que vai disputar a Copa Paulista, o Sérgio Guedes continua independente de subir ou não para a elite da Série A? É uma pergunta que só o Sérgio Guedes pode responder, né? Só ele pode responder. Tem contrato até quando com a Portuguesa? Até o final da 2. Ah, ele não fez até o final do ano? Não. Tem jogadores que têm contrato mais longo, conforme ele declarou aí. Ele declarou. Agora, ele gosta do clube, né? Sérgio Guedes é um cara que gosta da Portuguesa, gosta. E por um técnico permanecer tanto tempo assim na Portuguesa, o técnico tem que gostar do clube, porque sabe qual é a situação do clube, né? Mas o Sérgio Guedes, eu gostaria até que ele continuasse, né? Muita gente gostaria que ele continuasse. Mas também é uma incógnita a gente dizer que a Portuguesa... Não, a pergunta minha foi bem objetiva. Não. Independente da Portuguesa subir, o Sérgio Guedes
ele continua, se a Portuguesa for disputar a Copa Paulista esse ano? É o que eu respondo. Depende dele. Eu vou fazer essa pergunta para ele. Não, Walter, quando eu tiver com ele. Não, Walter. A sua resposta foi a melhor possível. O Sérgio Guedes tem contrato até o final da Série 2. Acabou. Vamos ver. A Portuguesa sobe. Vai ter que mexer no plantel. Sim. E esse custo, a federação vai dar algum dinheiro para a Portuguesa para trazer jogadores? Se você disputar, como é que vai ser isso? É diferente, né? Se agora tá... Quem disputa o Paulistão, a verba é maior. Mas os jogadores também, não é jogadores. Sim, vai ter que contratar um outro tipo de 350 também. Mil, como é o custo da Portuguesa? Já é 700 mil, 800 mil para subir na 2. Então, o elenco mínimo. Já vai embora. É um trabalho espinhoso. É um trabalho espinhoso. Walter, é complicado. Se você me perguntar, eu com sinceridade, se a Portuguesa tem estrutura de disputar um campeonato paulista da divisão principal, eu digo para você que não. No momento não. Mas se subir, se arrumar parceiro, vai ter que arrumar parceiro. Claro que tem que arrumar parceiro. Bom, Paulo, deixa eu completar aqui, porque nós tivemos a primeira rodada, jogos de ida, do Paulista da 2, sábado. Noroeste 1, São Bento 1. Eu vi esse jogo aqui, hein? São Bento vai se classificar. Vero Clube 2, São José 1. Surpreendente para mim. O São José vinha bem. Não, o Vero ganhou. Acho que o São José classifica. Estou dando a minha opinião, hein? Boricosa e 15 e Piracicaba. Eu acho que a Briosa se classifica. Briosa 3, 15 e Piracicaba 2. Mas eu quero também que ela se classifique. Quem é que não quer? Aqueles que gostam dos clubes da cidade, Santos, Jabaquara, Portuguesa e tal, que é corintiano, palmeirense, tem a Portuguesa no coração, também quer. Juventus 1, Ferroviária 1. Eu acho que a Ferroviária classifica. Então, veja bem que bonito seria, né? São Bento, São José, Ferroviária e Portuguesa. Porque se você for somar os pontos hoje, Paulo, com esse jogo de ontem e os 8 da fase de classificação, eu vou te dar aqui a classificação como ficaria. São Bento, 33. Ferroviária, 27. São José, 26. Bricosa, 26. 15 de Piracicaba, 23. Depois da Boriosa, Velo, 25. 15 de Piracicaba, 23. Juventus, 23. Noroeste, 22. O 15 está com 23. Está com 23. Abaixo da Briosa. Contando tudo. Bom, vamos com os clubes da capital bandeirante. Rogério Silvério vem trazendo informações dos clubes de São Paulo. Já vai terminar a data FIFA. Amanhã tem Brasil e Espanha. Outro bom misturo. 5h30 da tarde. Às 17h30, né? 17h30. Pois tem televisão. Gostei do time, viu, do Brasil. Tem Hendrick, tem todo mundo. Você gostou da... Gostei. Você gostou do jogo, do Brasil? Eu gostei. Eu não gostei. Ah, eu gostei, né, Guilherme? Se não faz aquele gol, ninguém ia gostar. Mas fez um gol, todo mundo gosta. Mas já foi um outro comportamento, já foi uma outra pegada. Eu achei que foi uma pegada, pô. Não gostei. A seleção da Inglaterra, não é qualquer seleção. Tem Espanha. Jogou contra a Inglaterra, não jogou contra a seleçãozinha nenhuma. Então, mas você viu a Inglaterra jogar? Porque o Brasil deixou jogar. Pegou... Como deixou jogar? Quando o outro time aparece, o outro marcou bem. E eu gostei desse meio campo aí, hein? Bruno Guimarães, bom jogador. Aí você falou uma verdade, bom jogador. Cai na direita, cai na esquerda, ótimo jogador. Vamos lá no pique, gente. Corinthians é destaque no Radar Esportivo com o companheiro Rogério Silvério. Boa noite, Rogério. Um abraço a você, ouvinte ligado nesta edição do Radar Esportivo. Chegamos com as informações do Corinthians, que após a folga de domingo, o elenco do Timão voltou aos treinamentos nesta manhã no CT Joaquim Grava, após o cancelamento do jogo treino diante do Santos, que seria na última sexta-feira na Vila Belmiro. A partida acabou sendo cancelada por conta do alto trânsito que a delegação corintiana pegou rumo à Baixada Santista. O elenco trabalhou nesta manhã no CT Joaquim Grava, sob o comando do técnico Antônio Oliveira, e a
principais novidades foram a presença do volante Fausto Vera e também do meia Igor Coronado, que voltaram a trabalhar com o elenco após se recuperarem de lesões. O Corinthians se prepara para estrear na Copa Sul-Americana no próximo dia 2 de abril, diante do Racing do Uruguai, jogando fora de casa. Bom, tá aí, portanto, o Corinthians, né, se preparando também para a Copa Sul-Americana, né? O Corinthians, que desde o dia 14, né? E precisa arrumar dinheiro para pagar as contas, né? Por isso que acabou acertando para o Santos aí um milhão e meio. O Santos vai dar um dinheirinho para ele. Um milhão e meio de reais, né? Essa é a grande verdade. Eu já disse aqui, eu acho que a torcida do Santos vai pagar, né? Só que a minha preocupação é os custos envolvendo hotel cinco estrelas, né? Jogadores. E aliás, tem muita gente que gosta de passar no hotel do Santos de São Paulo. Não é só diretoria, não. Eu sei. É. Eu sei disso. Como é que é? Como é que é? Não, aquele oba-oba de passar no hotel é impressionante, né? É impressionante, né? É complicado. É complicado. Vamos agora, deixa eu parar por aqui. Vamos agora do Palmeiras. O Palmeiras que joga na quinta-feira pela semifinal contra o Novo Horizontino. São as semifinais do Campeonato Paulista. Quem vai fazer a grande final? E aí? Eu também quero. Vamos lá, eu queria Santos e Novo Horizontino. É com você, meu caro Rogério. Amém. Volta aqui no Radar Esportivo para falar do Palmeiras. O elenco do Verdão segue a sua preparação na academia de futebol, visando o jogo de quinta-feira diante do Novo Horizontino no Allianz Parque, jogo da semifinal do Campeonato Paulista. O técnico Abel Ferreira segue sem poder contar com os selecionáveis Murilo Hendrick e também Richard Rios, que estão com as seleções brasileira e da Colômbia nas datas FIFA, e também com o Gustavo Gomes, que tem uma fratura no pé, Dudu e Bruno Rodrigues, que passaram por cirurgias nos joelhos. Eles continuam seguindo o cronograma de recuperação, já que estão vetados pelo departamento médico. Os selecionáveis, Hendrick, Murilo e Richard Rios, terão apenas um dia de descanso da data FIFA para a semifinal de quinta-feira, já que Murilo e Hendrick estarão com a seleção brasileira nesta terça-feira contra a Espanha, e também Richard Rios com a seleção da Colômbia, que enfrenta a Romênia. Eles chegam na quarta-feira e já devem ficar à disposição do técnico Abel Ferreira para a partida de quinta-feira. Bom, tá aí, portanto, o Palmeiras. E aí, Negreiros, o Palmeiras é favorito contra o Novo Horizontino ou não? É jogo duro, né? Eu falei que para o Santos é melhor o Novo Horizontino, mas o Palmeiras tem uma grande equipe. Sabe o que acontece, Paulo? O Palmeiras hoje, ele tem um banco. Então, o treinador do Palmeiras, trocando 5 jogadores, o Palmeiras cresce de produção. Os outros clubes estão ao contrário. Ele troca 5 jogadores, o clube não cresce. Por isso que eu acho que o Palmeiras é um dos favoritos. Corinthians já foi falado, Palmeiras foi falado, está faltando o São Paulo, tricolor do Morumbi, Rogério. Voltando mais uma vez aqui no radar, agora para falar do São Paulo, o elenco do tricolor paulista se apresentou nesta manhã no CCT da Barra Funda para dar sequência à preparação para a estreia na Copa Libertadores da América, nesta quinta-feira, diante do Talleres, na cidade de Córdoba, na Argentina. E o técnico Thiago Carpini segue sem poder contar com os selecionáveis Arboleda, Bobadilha e Ferrarese, que estão com as seleções de Equador, Paraguai e Venezuela nas datas FIFA, além de Pablo Maia e Rafael com a seleção brasileira e Ramos Rodrigues com a seleção da Colômbia. A atividade de hoje foi dividida em duas partes. Os jogadores trabalharam com os preparadores físicos da parte interna do CCT da Barra Funda e também depois foram ao gramado sob o comando do técnico Thiago Carpini para um trabalho de posse de bola e transição em campo reduzido. O elenco volta a treinar outra vez no CCT da Barra Funda na manhã desta terça-feira. Bom, São Paulo também se preparando. Agora começa tudo, Sul-Americana, Libertadores, né? E o São Paulo vai ter tempo para treinar, né, Paulo? Sim. Ele e o Corinthians estão aí treinando aí. Exatamente. Aliás, foram. Tem um espaço enorme aí. Eu acho que o Corinthians também foi eliminado de forma extremamente precoce, né? O São Paulo caiu nas quartas. Para quem? Para o Novo Horizontino.
Que é, e equipe... quando eles começarem a jogar, não vão falar que eles estão cansados, porque eles estão aí 20 dias só treinando. Eu antes de chamar o intervalo aqui, deixa eu mandar um abraço para o Morgado. Capitão, dá uma analisada. Queria saber a opinião de vocês. É, tudo bem, vai pagar 1,5 milhão na Arena Itaquera. Então, a proposta do Santos no Pacaembu, que foi já antecipada, já faz alguns, acho que uns 2 meses atrás, né? O Pacaembu vai chamar Arena Mercado Livre. Acho que é isso. É? É. Vai ser a propaganda no Mercado Livre. Está correto, todo mundo joga lá, né? É mês que vem, que inaugura, né? Arena Pacaembu, o nome será Mercado Livre, Arena Pacaembu. É isso aí. É, só fica o nome de Paulo Machado Carvalho. É. Bom, vamos ao acordo do Santos com a Nova Arena. Abertura, reinauguração do estádio programado para junho. Capacidade do estádio. Capacidade era de 36 mil. É, saiu do Bogan. Vai acomodar 26 mil pessoas. Encolheu. Os outros espaços que terá o estádio, centro de convenções, camarotes, restaurantes, estacionamento, nessas áreas vão caber 8.500 pessoas. É uma estimativa. O acordo do Santos com a empresa detentora do Pacaembu foi assinado carta de intenções para 10 jogos do Santos em 2024. A partir, repito, de junho. Como será o valor dos aluguel, do aluguel do estádio? Não terá valor do aluguel na Arena Pacaembu. O Santos assumirá os custos inerentes dos jogos, como despesas fixas, bombeiro, polícia militar, CT. Essas despesas fixas serão pagas com a renda da bilheteria. Os valores arrecadados com estacionamento, material day com restaurante, fechamento do faturamento, tirando as despesas fixas citadas acima, tudo que for arrecadado entre bilheteria e estacionamento, material day, restaurante, tudo que houver em arrecadação envolvendo o jogo será dividido 50% para o Santos e 50% para a empresa que vai deter aí a Arena Pacaembu. Justo. Está aí o resumo do acordo firmado entre Santos e a empresa, né, Mercado Arena Pacaembu. Então, eu achei perfeito. Você não tem aquela... Tudo bem, 26 mil pessoas. É. Diminuiu, né? 26 mil. 26. Só que você vai conseguir ter outras receitas em volta. Envolve restaurante, envolve estacionamento, envolve... tem várias cerimônias do Pacaembu. O Pacaembu é gozado. O Pacaembu não tinha condições de colocar 30, 40 mil. Porque, sei, mas tinha espaço, aquela praça na frente, tinha espaço para colocar. Não, agora mudou, vai ter restaurante, estacionamento, diminuiu. Mas é. Então, o Maracanã era 200 mil, hoje é 80 mil. Mas está bem, 80 mil está bom. Vocês gostaram dessa proposta? Agora sair de 40... Eu acho que tem muita despesa nos jogos. São 10 jogos. Não, despesas são ordenou do jogo. Sim. Tem muita despesa. Então, eu acho justo, mas 50% para cada um. É, 50%. Céu, então, eu vou tirar as despesas, o que sobrar, vou dividir no meu meio. Tá bom, entendedor? Isso aí é 10 jogos para o Santos, é 10 para o Corinthians, 10 para o São Paulo, sei lá o que... não vai jogar lá, tem a casa dele. Mas joga. Não é nada. Joga. Eu vou deixar de jogar na minha arena com 45 mil para jogar para 26, né, igreja? Então, vamos ver. Vamos apostar? Fizeram se... Você quer que te leve para Bauru, não? Fizeram o Pacaembu só para o Santos jogar. Eu levo você para Bauru. Só vai jogar o Santos. Se eu perder, eu levo para Bauru você. Tá bom, vamos lá. Então, vai jogar o Santos, não vai jogar mais ninguém. Outra coisa, os torcedores do Santos... não esperem muitos jogos na Vila Belmiro este ano. Não tenha dúvida. Absolutamente concordo com você. Já tem 10 jogos assinados no Pacaembu. Então, pronto. Eu acho que essa arena aí furou, hein? Qual arena? Arena. Não vai ter jogo mais aqui na Vila Belmiro. Furou a arena. Ou falei verdade ou mentira? Você começou uma Semana Santa. Né? Não, eu estou falando da realidade. Semana Santa. Você está pensando em furar, só furar. Pô, os jogos do Vaticano. De Bauru para cá, só furar. Iniciou a Semana Santa cometendo pecado. Cometendo pecado. Vamos para o intervalo. Sim, é verdade. Você está começando. Radar Esportivo. Recomenda-se ouvir em volume alto.
Delta Terminais e Containers, a maior locadora de containers da Baixada Santista. Há mais de 15 anos no mercado, executamos projetos especiais em conjunto com o cliente. Deseja uma casa, um escritório ou uma loja feita de containers? A Delta faz para você. E o mais importante, tudo muito rápido e barato. Pensou em containers? Pensou em Delta Terminais. Rodovia Padre Manuel da Nóbrega, quilômetro 287, Praia Grande. Ligue 3471-7311. Clube de Regatas Saldanha da Gama, o tricolor da Ponta da Praia, o clube mais top da Baixada Santista para sua família. Entre de sócio e venha conhecer. Estrutura de 20 mil metros quadrados para você desfrutar, além de um mirante à beira da piscina, com restaurante de frente para o mar, locações de campo de futebol society, quadros de salão e de tênis, academia, natação e outros esportes. Avenida Almirante Saldanha da Gama, 44, Ponta da Praia, em Santos. Estacionamento próprio. Informações 3269-1300. Porte Clean Serviços, uma empresa que atua no ramo de prestação de serviços terceirizados em estabelecimentos públicos e privados, com o compromisso de garantir alta qualidade e eficiência. A Porte Clean é especializada em serviços de portaria, limpeza, recepção e zeladoria em condomínios industriais e em estabelecimentos comerciais. Porte Clean Serviços atende todo o estado de São Paulo. Telefone 11-3230-1218. 11-3230-1218. A Mauá Empreendimentos Imobiliários anuncia. Está chegando o lugar perfeito para você viver os seus melhores dias. Conheça o Solar do Gonzaga, em Santos, na Rua Bahia, número 127. Um novo lugar que trará um novo tempo para a sua vida. Mais conforto, tranquilidade e felicidade para você e sua família. Mais informações, ligue para Mauá Empreendimentos Imobiliários. Participe do Radar Esportivo. Nosso WhatsApp 013-99665. 5.550. Radar Esportivo. O esporte levado a sério com credibilidade. Muito bem, estamos de volta para o último bloco do Radar Esportivo. Tivemos muitas informações hoje aqui, né? Essa grande verdade. Se eu ficar de deixar sem registrar o pessoal de WhatsApp, amanhã eu registro de boa. Nossos amigos. É, mas é muita coisa mesmo. Tem bastante aí. Volta, o Jabaquara volta, até tem gente me mandando mensagem aqui, mas já... Sábado, 3 da tarde. Não joga quarta, meio de semana. Não, a rodada toda é sábado. Porque é a última. É a última, né? Então, todos os jogos no mesmo horário, 3 da tarde. É bom. Lá em Santa Bárbara do Oeste, que é pertinho de Piracicaba, é quase grudada, às 3 da tarde contra a União Barbaiense. Já a Portuguesa, na 2, os jogos são quarta-feira. Todos os jogos, quarta-feira, tem horário aqui. É mesmo horário, não? Não. Não, né? Todos os jogos, não. É. Quarta-feira. Ferrovia. Portuguesa e 15? E YouTube, né? Ferroviário Juventus, 19 horas, São Bento e Noroeste, 19h30, São José e Velo, 20 horas, 15 de Piracicaba e Borirosa, 20 horas. Portanto, pelo futebol interior, né? Pelo canal do YouTube, vai ter transmissão do jogo da Portuguesa lá em Piracicaba contra o Pinto. Mas não se preocupe, não, que a gente vai mandar pelo link do radar, né? Isso, o jogo isso, da Boriosa. Hoje se vê tudo. Eu vi o jogo do Jabu, vi o jogo da Portuguesa. Da Federação Paulista. Está ótimo isso daí. É que eu falo, os clubes estão pobres. Né? E a Federação, ela tem uma estrutura. Está rica. Né? Cara, todos os jogos, até a quarta divisão, você acompanha na Federação Paulista. É isso que eu estou dizendo. Você tem uma estrutura. A Federação Paulista, ela fez uma estrutura incrível. Muito bom. É verdade. É pega dinheiro de todo lado. Fabiano, dá o seu destaque final aí, Fabiano, vamos lá. Bem, capitão, voltei então neste meu destaque final para trazer uma curiosidade. Todo mundo sabe sobre o respeito e a história que Fábio Carilli tem com o Corinthians, que é o dono da casa onde o Santos vai jogar na sua semifinal, né, contra o Bragantino, a Neoquímica Arena. Afinal, teve duas passagens no clube paulista, no Alvinegro Paulista, de 2017 até 2018, depois em 2019, onde ficou por meia temporada. Todo mundo sabe os títulos que ele conquistou com a equipe corintiana, o respeito que o torcedor corintiano tem com ele também, mas
poucos sabem que ele é o profissional, né, o treinador com mais vitórias na arena do Corinthians, na Neoquímica Arena. São 49 vitórias em 86 jogos, inclusive à frente do Tite, que também ficou um bom tempo na casa corintiana, ganhou inúmeros títulos, inclusive o Mundial Interclubes para a equipe do Parque São Jorge, hoje a equipe de Itaquera. Então, poucos sabem que o técnico com mais vitórias na Neoquímica Arena é o Fábio Carilli. Quem sabe, né, capitão? Ele conquista sua 50ª vitória, vitória de número 50 com a camisa do Santos. Ele que já, pelo Santos, já esteve duas vezes jogando contra o Corinthians na Neoquímica Arena. Treinando a equipe, obviamente. Jogando não, treinando a equipe contra o Corinthians em 2021. Perdeu por 2-0, mas também venceu por 2-1 no Paulistão de 2022. Então, Fábio Carilli aí em busca da vitória de número 50 na Neoquímica Arena. Tomara que dê certo, afinal, existe uma sincronia entre o técnico Fábio Carilli e a Neoquímica Arena na sua época de Corinthians, e tomara que essa sincronia venha para o Santos, Santos vencendo e passando a grande final, depois de muito tempo o Santos voltar a uma final de Campeonato Paulista. Quanto tempo não falávamos isso, hein, capitão? Um grande abraço, eu volto amanhã dentro do Radar Esportivo. Valeu, tchau, fui! É verdade, Fabiano, desde 2016, né? Uma final, essa grande é verdade. Bom, o Negrete, você retorna na quarta-feira, meu irmão? Tá, na quarta-feira. Um abração, gente. Um abração, Marcão. Legal estar aqui conosco, Marcão. E na quarta-feira vamos falar muito de Santos e Bragantino, né? Nossa, mãe do vamos céu. Lá. Walter, vamos lá? Eu queria destacar aqui que as Sereias da Vila perderam para o América Mineiro. A bola entrou mesmo, do América? A dúvida. A televisão não mostra direito. Não teve. A televisão só mostra o lance, mas não mostrou direito. Agora, a goleira tirando? Agora uma debaixo da trave. Entendeu? A reclamação das jogadoras do Santos. No alto. Estava difícil. A reclamação das jogadoras do Santos, que a bola não entrou. Pois é, porque não aparece o VAR, né? Aquela parte de trás. Aliás, ontem teve o VAR em uma concurso e o VAR não funcionou. E deveria ter funcionado, porque teve uma dúvida lá de um pênalti contra não o Pires de Piracicaba. Não, estava lá o VAR. Mas não funcionou? O juiz não pediu. Aliás, manda um juiz de 29. Ah, bom. Manda um árbitro de 29 anos, sem prática, sem nada, caçaram o tempo todo o Maranhão e ficou naquilo. E o goleiro fazendo cera e os jogadores do 15 na porrada ontem. Bom, América 2, Santos 1, Sereias. As Sereias voltam a jogar sexta-feira, Vila Belmiro contra o Red Bull Bragantino. Quer dizer, joga a quarta profissional, sexta, jogam as Sereias na Vila Belmiro. Bom, meu destaque final vai para o Red Bull Bragantino, o time, né, de futebol masculino, que joga contra o Santos, quarta-feira, 20h30, na Arena Itaquera. E o clube conseguiu efeito suspensivo do Luan Cândido para poder jogar contra o Santos. Estava suspenso. Eu só acho que o Santos também tinha que lutar pelo Otero. E se conseguia o efeito suspensivo. No próximo jogo só, né? Não, porque não, era para agora. É claro. Não, o Bragantino conseguiu efeito suspensivo. Ficava fora no próximo jogo, não agora. Pois é. O Luan Cândido foi expulso diretamente contra o Santos e conseguiu efeito suspensivo. Conseguiu efeito suspensivo e vai jogar contra o Santos. É o registro que eu dou aqui final. Acho que o Santos tinha que lutar, sim, para poder tentar efeito suspensivo para o Otero. Claro. Entre Pedrinho e Otero, só Otero. E quem deu foi a Federação Paulista. Exatamente. Claro. Né? Gente, não há tempo para mais nada. Obrigado pelo carinho, obrigado sempre pela sua preferência. Obrigado ao querido Marco Antônio Medeiros, sócio, hoje aqui no estúdio. Grande Marcão. Acompanhando os intervalos inteligentes. Só ele sabe. Só ele representando a tradição. Tradição é tradição. Os bons tempos estão de volta. A todos, Deus conduz. Valeu, Brasil. Boa noite. Alô, nação santista, o radar está no ar. Alô, alô, amigo desportista, nosso show vai começar. Alô, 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 nação santista, o radar está no ar. Alô, alô, amigo desportista, nosso show vai começar. Olha, eu digo que é na Baixada, o Tricampeão.
campeão. Alô, alô, nação santista. Tradição é tradição. Não há distância que nos separe. Radar Esportivo. Os bons tempos estão de volta. No rádio e na TV. Radar Esportivo. O esporte levado a sério com credibilidade.